Boa tarde para você, mais um SBT e você está no ar. Seja muito bem-vindo à nossa casa. Hoje a gente vai falar de crochê. Olha só que linda a minha blusa feita em crochê. Você gosta de fazer crochê? Então vem aqui comigo que eu vou te mostrar uma coisa. Olha quanta coisa legal, quanta peça bacana feita em crochê que já tá aqui na nossa bancada. Inclusive, essa agulhinha aqui com o comecinho de uma peça. E você sabia que a palavra crochê, ela vem de um termo que significa gancho? Olha aqui o ganchinho da agulha, que pequenininho, referindo-se à forma desse bico da agulha aqui, olha, do crochê que puxa os pontinhos todos aqui, olha. E segundo os historiadores, os trabalhos de crochê têm origem na pré-história, gente. A arte do crochê, como nos dias de hoje, foi desenvolvida no século XVI. O crochê passa de geração para geração e reúne famílias e amigos também, por que não, né? E o crochê é um trabalho que pode ser feito usando qualquer tipo de fio. Basta ter a agulha ideal e também muita criatividade para ser feita peças como essas daqui, inclusive muitos biquínis também, não é verdade? Então, esse é o programa de hoje, bora lá começar mais um SBT e você! Agora eu estou desempregada, né? Uhum. E aí, toda vez que isso acontece, a primeira coisa que eu penso já é pegar o crochê e já fazer algumas peças e sair vendendo. Gostoso, não é verdade? Crochetar. Será que existe esse termo? A gente vai descobrir hoje. Mas antes de conversar sobre isso, atenção você de São José do Rio Preto e região. Olha, você não pode ficar de fora dessa. É o Saúde Cap chegando e sorteando muitos prêmios essa semana. Olha só, o primeiro prêmio é uma moto CG 160 Fan. É isso que você precisa? Então fica ligado, hein? O segundo prêmio, um Fiat Mobi. O terceiro prêmio, outro Fiat Mobi. E no quarto prêmio, presta atenção, a nova Ranger cabine dupla. Já pensou você com essa picape? E ainda tem 10 giros da sorte no valor de R$1.000 cada. 10 grandes chances de você pegar uma boa grana, hein? E para isso, basta você comprar esse certificado que está aqui na minha mão, que é um certificado de contribuição que custa só R$10. Gente, R$10 é barato demais, não é? E você ainda contribui com o Hospital de Câncer de Barretos, ainda contribui, ainda faz o bem. Então já sabe, ó, comecinho da semana, então corre, porque você precisa ganhar um desses prêmios e eu tô torcendo pra você. Vá agora e compre o seu certificado por apenas R$10. O sorteio é só domingo, dia 5, então você tem a semana inteira pra correr atrás do seu. Dia 5, às 10 horas, é o sorteio. E boa sorte pra você com Saúde Cap. E vamos lá, vamos começar mais um SBT e você. Olha, o meu estúdio tá tão bonito, daqui a pouco você vai ver esse tapete show de bola, eu com essa blusa de crochê e as minhas convidadas já estão aqui, Cora Soares, editora de moda, e também a Madalena Vila Mendonça, empresária e também faz bastante crochê na vida, né? Boa tarde pra vocês. Tarde. Tudo bem, Cora? Oi, tá ótima. Obrigada por ter vindo mais uma vez. Tô adorando, tô chique hoje, né? De microfone. Oh, eu adorei. Prazer estar aqui com vocês. Tudo bom, Madalena? Tudo. Obrigada por ter vindo, viu? Nada. Linda sua blusa também, viu? Obrigada. Você falou que é um crochê, mas é feito de barbante, como é que é? Sim, esse aqui é barbante. A sua é feita de linha de seda. Linha de seda. Entendeu? Esse aqui é barbante, 4 fios. Tá. E a linha de seda em si, ela não tem o fio descrito, você entendeu? Mas as duas são crochê. Eu posso sim, falar que sim, as duas sim, são crochê. Sim, são crochê. Porque o que tudo importa, crochê, pelo que eu entendi, que eu falei até na abertura, o que importa é ser a agulhinha de crochê. Sim, sim, sim. É isso aqui, é o ponto, é o trabalho. Sim. E dá pra falar e fazer crochê junto, Madalena? Sim, dá. Ela começou essa barrinha aqui a hora que ela chegou no programa, gente. Já tá que tal. E, Madalena, você tem uma loja aqui em São José do Rio Preto. Tenho. Onde você vende as peças que estão expostas aqui no programa hoje, né? Sim. E também as linhas, os acessórios e tudo mais. Sim. E me conta uma coisa, há quanto tempo você tem a loja? Faz 20 anos que eu estou aqui. 20 anos. Sim.
E são sempre as mesmas pessoas que procuram vocês lá. E você vê isso que eu disse mesmo, que o crochê, ela é uma arte que passa de geração para geração? Sim. E as pessoas fazem para ganhar uma grana extra ou é mais para terapia? O que, que você percebe? Olha, hoje os médicos receitam para as senhoras de idade, uhum, para se distrair com isso aqui, para não ter o problema de Alzheimer, essas coisas, entendeu? Isso aqui é uma terapia mesmo. E mexe com o cérebro, porque você não pode se desconcentrar, que você erra um ponto, né? Se você errar um ponto aqui, a hora que você for voltar a outra carreira, aí já não dá certo. Você tem que desmanchar tudo de novo. Se for lá no comecinho, você tem que desmanchar. Assim. Então, o crochê tem esse problema. Não desmanchar, que preguiça. Você faz crochê, Cora? Duvido. Não. Quem tá me assistindo, quem me conhece, sabe que eu domino muito bem as técnicas manuais. Mas o que eu acho incrível, Mira, e eu sempre falo, assim, por exemplo, tanto o crochê quanto o tricô, eles são pura matemática, né? Porque eles são feitos por repetições. Então, você tem que ser muito boa, além da criação, você tem que ser muito bom ali na arte da matemática também. Porque para você fazer uma trama, que é o que a gente chama, né? Essas tramas que elas vão fazendo, isso é muito... Não parece que é muito simples, mas é todo complexo, né? Porque um milímetro que você calcular, você já não tem o mesmo resultado, né? Eu fico em abertura de tramas, enfim. Um tapete como esse que está aqui no chão, gente, a hora que você sai do vermelho para entrar no branco, para tramar um com o outro, se você errar ali, acabou, né? Você não consegue mais voltar e o erro fica bem perceptível, não tem jeito, né? E, Cora, depois a gente vai falar sobre o crochê na alta passarela, na alta moda, nas passarelas, nos biquínis, que tudo está em alta. Mas antes, eu quero fazer um comentário, né, gente? Porque não tem como não comentar. Ontem rolou Miss Universo. Eba! Vocês assistiram? Super! Quem ganhou foi a francesa. A francesa. Vamos dar uma olhada na foto da francesa aí pra gente fazer um comentário. Não, é uma deusa, assim. Lindíssima, né? Eu não vou mentir que eu estava na torcida, Mira. E eu acho que todo o Brasil estava na torcida da Raíssa. Que é, além de tudo, ela não tem cara só de Miss. Ela é uma deusa mesmo, né? Ela é perfeita, né? Maravilhosa. Olha isso, gente. Divíssima. Ela divou. Uma postura, né? Eu fiquei muito triste. Vou confessar, eu fiquei muito triste. Porque eu achei que... Mas, assim, ela voltando pro Brasil, gente, ela vai ter tanto trabalho, mas tanta coisa. Ninguém vai deixar essa moça em paz, porque ela é realmente, eu acho que é uma das apostas também fashionistas mais importantes. Aí a gente tem um ideal, assim, de beleza nacional, né? O nosso DNA ali, ela tá extremamente bem representada, né? Ela tá em uma das 13 mulheres mais belas do mundo, né? Sim, ela sem já dúvida. Ela já está nessa categoria, sem né? Sem dúvida. Então, parabéns aí pra francesa. Mas a gente estava torcendo, né? A gente estava torcendo. Vive la France, mas parabéns, Raíssa, que você arrasou. Eu estava lá nas redes sociais, a gente tinha que participar, né? Então, para ajudar também nessa votação, eu estava lá, mas ok. Ok, merecido também. Estava linda também. Tava linda. Agora, a gente vê na passarela o crochê? Como é que é, Cora? A gente vê sempre, a gente vai ver, sempre tem uma pintadinha, sempre como é que tá? Tem, nossa senhora, a alta costura é quem traz isso para as passarelas, né? Então nós temos aí estilistas como o próprio Yves Saint Laurent, trouxe uma coleção inteira com crochê já, na década de 70. Antigamente a gente tinha outros grandes estilistas, outras grandes maisons, até Christian Dior. Então, volta e meia ele retorna às passarelas, porque ele é uma trend. Né? Então, o que é uma trend para nós de moda? Vocês, a grande maioria entende como trend sendo só tendência. Para nós é a tendência que ficou. Certo. Quando a gente usa essa nomenclatura pro nosso trabalho, enfim, é aquela tendência que ficou. Então, o crochê é uma tendência que ficou. A gente tinha aí, por exemplo, a Sônia Riquiel, que trabalhava tanto o crochê quanto o tricô também muito bem. A única diferença dos dois, só para explicar, é a agulha. Tá? E as tramas, como elas são feitas. Por exemplo, aqui você usa uma agulha só e no tricô você usa as duas. Então, por isso o termo lá, tricotar, né? Mas, na verdade, é tricotar e crochetar. A mulher crochetar. Adora. Isso que eu falei crochetar. Existe, né? Existe, crochetar. Gente. Sim, vamos crochetar. Sim, vamos crochetar. Então, hoje nós vamos crochetar e crochetar sem fofocar. Porque, geralmente, o termo crochetar é falar mal da vida dos outros, né? E hoje não, a gente só fala bem aqui. E no próximo bloco a gente vai olhar as peças de perto e conversar um pouquinho mais e ver se a nossa repórter Tati aprendeu a fazer crochê. O que você acha? Que a Tati sabe ou não sabe crochetar? No próximo bloco a gente vai ver. E
Estamos de volta com SBT e você. E olha, hoje falando sobre crochetar. É, você aí de casa tem algumas horinhas vagas, tá querendo fazer uma terapia gostosa e barata? Quem sabe não é a hora de você aprender a fazer um belo crochê. Quem sabe a gente não te anima, né, a falar isso. E olha só, agora eu quero falar com você que tá pensando no seu futuro profissional. Ó, Uniplan, nosso amigo Portioli, está sempre aqui com a gente para te falar do seu futuro profissional. E o melhor, gente, por um preço que cabe no seu bolso. Pagando mensalidades de apenas R$ 169,00, você conta com uma estrutura completa, aulas diárias, professores qualificados que oferecem educação de alta qualidade para você entrar preparado no mercado de trabalho. É o melhor custo-benefício do mercado. Presta atenção, eu tô falando de mensalidades de apenas R$ 169,00. Além disso, você estuda num grupo educacional presente em várias cidades do país. Quer mais? Na Uniplan, você conclui o seu curso superior sem dívidas e sem preocupações. Então, você tá esperando o quê? Faça já a sua inscrição, que é gratuita, através do site aquivocepode.com.br ou ligue no 0800-725-0045. 0800-725-0045. E venha para a Uniplan, porque aqui você pode. E olha, venha mesmo, viu? Porque o Eike não fez, ele deve estar arrependido de não ter feito a faculdade. Então você ainda dá tempo. E ó, a Tati foi aprender a fazer crochê. É uma fonte de renda para muita gente. E além disso, você pode reunir os seus amigos e se divertir bastante. Vamos dar uma olhada. Hoje a missão é quase impossível. Só pra vocês terem uma ideia, eu já perdi o fio da meada. Já era aqui? Tem que começar de novo. Tem. Sim. É, gente, é complexo, é complicado. Eu não sei fazer, mas conta pra mim, você aprendeu faz tempo? Sim, acho que... Criança. Criança. Já ia fazendo? É. Quer pegar pra gente já ir fazendo? E a senhora também já aprendeu faz tempo? Faz tempo, de criança também, mocinha novinha, sentada na praça. Já ia fazendo? Já ia fazendo. E a paquera ia fazendo? E paquerando e fazendo crochê. Explica aí pra quem não entende. O crochê e o tricô, qual que é a diferença? O tricô é... faz com duas agulhas, né? Uhum. Então você vai trançando as duas ao mesmo tempo. Uhum. É. O crochê não, o crochê é uma agulha só. Você vai sempre... né, da direita pra esquerda, né, e aí vai fazendo as Tá explicado. E conta pra mim, a senhora faz isso pra vender, faz pra trabalhar, como que é? Faz pra mim, faz pra vender também, porque eu ajudo em casa com a renda disso aqui. Deixa eu ver então, esse daí é um guardanapo. É, deixa eu dar uma olhada, vamos observar o trabalho aqui da dona Aparecida. Coisa linda, gente. Olha isso. A senhora comprou o guardanapo? Foi, comprei o guardanapo, fiz o bico. Fez o biquinho. E coloquei. Ai, dá até dó de usar, né? De tão bonito que fica. Quanto tempo demora pra fazer um trabalho assim? Esse daí? Uns 20 minutos, meia hora. Sério? Tá, que belezinha. E assim, as pessoas valorizam esse trabalho? Valoriza. Tem gente que valoriza. É. Tem outras pessoas que são meio carrudas, assim, não valorizam. Quer nem saber, direito. Quer nem saber. E o seu também? A sua renda é toda daqui ou não? Por enquanto, sim. Porque agora eu estou desempregada, né? Uhum. E aí, toda vez que isso acontece, a primeira coisa que eu penso já é pegar o crochê e já fazer algumas peças e sair vendendo. E o legal é que ela tava me contando que isso daqui pra ela é a profissão. O resto que ela faz é um bico. É o bico. É tão verdade, bom assim. É gostoso. Como foi o seu primeiro ponto? O que foi o primeiro que você fez? O primeiro ponto é a correntinha, né? E você aprendeu sozinha, falou, faz não, quero várias fazer. Correntinhas, várias, até ficar boa, aí você começa a fazer uma toalhinha. Foi sua avó que te ensinou? Isso, aprendi com ela. Aprendeu com ela. Sim. Opa, parece que chegou alguém aí. Sim. Chegou alguém? Quem chegou aí, gente? Quem chegou? A Dona Ismênia. Dona Ismênia? A senhora trouxe agulha? Não, não trouxe agulha. Não, meu Deus. Mas sempre tem uma agulha. Eu peguei uma emprestada. A senhora tem agulha aí, Dona Cida? Tem. Fala pra mim, o que, que a senhora faz? Faz bastante crochê? Como que é? Faço bico em guardanapo e faço tapete. É. A minha profissão são essas. Bom, eu vou partir pra minha aula. Sim. Agora. Ela daqui a pouco vai falar, chega, abandona isso, porque... tá difícil. Eu tinha feito um ponto, perdi meu ponto. Sim. Mas vamos voltar, vamos lá. Logo você aprende a fechar a correntinha, fazer uma toalhinha redonda. Gente, seu menino de 12 anos 12 já anos. Faz. E eu tô aqui, ó. Na minha. Ai, tá, terminei. Tricô ele faz também com a minha sogra. Já acabou?
É, vou emendar aqui e pronto, acabou. Aí já é o miolinho daquela toalha. Nossa, e tava tão pequenininho, né? Pois é, você vê, ó. Ai, gente. E são em momentos de conversa e descontração como este que essas mulheres confeccionam belíssimas peças, como tapetes, biquínis, ou até mesmo transformam um simples pano de prato em verdadeiras obras de arte, feitas com bicos ou em formato de borboletas. É, meninas, deixa eu perguntar agora uma coisa muito séria. De uma nota assim, de 10 a 0, qual minha nota hoje como aluna? A pra correntinha eu te dou 9. Muito bom, gente. A senhora, pelo jeito, tá senhora ótima, vai... Pode dela, falar, dela, o que, que a senhora vai falar? Não, eu dou 9 também. Tá bom. Eu não sou má. Né? Pra ser a primeira. Pra ser a primeira. Certinho. Você nunca pegou numa agulha nem numa linha pra fazer, então. Tá ótimo, tá, né? Tá ótimo. O que, que a senhora achou, Dudu? Não tá bom? Com 9 também. Ó, pronto. Vou fechar o dia de hoje com 9, que eu aprendi a fazer corrente. Eu vou ficar fazendo corrente o resto da vida, porque... Mas acho que não vai ser hoje, não, viu? Vamos deixar assim por enquanto. Porque enquanto a gente conversava, a dona Cida terminou um aqui. Terminei. A dona Ismênia, ela já fez um negócio, ela já tá quase aqui. E eu tô aqui na corrente. Ou seja, eu vou continuar tentando enquanto as meninas vão fazendo as outras coisas assim. Prazer, viu, meninas? Obrigada. E vocês são muito espertas. Eu não dei muito certo, acho que, pra isso, não. Deixa pra lá, vou continuar sendo repórter. Ah, mas consegue. Ah, consigo? Opa, é bom consegue. Que elas estimulam a pessoa. Então eu vou continuar tentando. Tchau, gente. Sensacional. Você viu que gostoso? As três se unem ali, bate papo, ganha um dinheirinho extra, aprende, troca experiências de um pontinho diferente daqui e dali. E o que eu acho mais engraçado é que a Tati, ela vai se envolvendo na pauta, Madalena. Então, é assim, quando a pauta é tricô, ela quer tricotar, Cora. Quando a pauta é fusca, ela quer comprar um fusca. Quando a pauta é adoção, ela quer adotar uma criança. A Tati é sensacional, ela vai incorporando a pauta. Assim. Eu quero ver. Agora eu vou fazer um desafio aqui. Tati, se você estiver assistindo aí, ó, você vai fazer um crochê e a gente vai mostrar aqui no programa. Quero ver só se ela vai fazer mesmo, né, Madalena? É, vamos ver. Porque o fusca até agora, ó, não apareceu. Nada. Bom, o biquíni que você viu ali tá em alta. E os biquínis, gente, nas revistas de moda agora só tem biquíni de crochê, né, Madalena? É. Como esses que estão aqui. Olha que gracinha, gente. Ah, fala sério. Que amor. Daí você fala, ah, fica transparente. Não fica, não. Ó. É, tem o forrinho. Não fica, não, porque tem o forrinho aqui atrás. É um biquíni comum. Sim. E vocês bordam por cima. Como é que é, Madalena? Não, esse já vem trabalhando já com o crochê, entendeu? Ah, você já vem trabalhando, é. Ah. Aí você, ali, aquele outro ali, que é, vou te explicar de... Ah, esse já vem assim. Esse já vem trabalhando com o crochê, só Entendi. Crochê. Só crochê? Isso. E agora não. Aqui não, aqui já é o tecido, né? Ah. E você vem caseando no tecido para poder fazer a base do elástico. Entendi, entendeu? Entendi. Aí, esse também é a mesma coisa. E aí, Cora, como que estão os biquínis em alta nesse verão aqui na praia? Uhum. Mais em alta, impossível. Na verdade, esses biquínis, pessoal, ele já tem aí uma referência aos anos 70, ao final dos anos 60 para os anos 70. Então, algumas vocês vão ver que algumas novelas... A gente teve aí uma grande líder, né, feminina que deu voz a toda essa... Porque o crochê ele não era utilizado, né? Uhum. Ele tinha muito essa pegada. Ele começou a ficar moderno, né, no final de 60 para 70. A Leila Diniz usou. Depois veio o Fernando Gabeira, muito maluco, usou uma sunga de crochê. Enfim, foi extremamente polêmico na época. Verdade. Algumas revistas trouxeram, né, essas imagens. E hoje virou novamente uma tendência, mas, enfim, é uma referência aí ao fim da década de 60, os hippies que começaram a utilizar. E veio aí para a década de 70, veio 80 também ainda, um pouco forte. Uhum. Sumiram um pouco, né? Sumiram um pouquinho em forma de tendência e retornaram agora com uma cara extremamente cool, né? Uhum. Então, você é muito descolado. Quem tem um biquíni desse hoje é extremamente descolado. Tem briga para ter um biquíni desse, sim. Verdade. Me conta, Madalena, na tua loja lá, tem bastante saída, bastante procura tem, os biquínis bastante, agora? Tem, bastante. Olha que coisa já linda, estampou gente. Da Vogue, até as Vogues internacionais, sim. Fora que você imagina você com um bronzeado maravilhoso, não é? Sim. Um colorido desse daqui, ó.
Nossa, fica sensacional, sensacional. Esse também é uma graça, né? É, uma e eles graça. São biquínis de balneário, né? Então, assim, pra hora você pode tanto se expor ao sol, quanto depois você dá aquela caminhada na praia, sim, você coloca a sua saída em crochê. Então, assim, fazer essa coordenação também é muito interessante. Nossa, mas que delicadeza de peça é essa? Bonita. Gente, isso é uma saída. E é super fácil de fazer, é só no ponto alto aí, muito fácil. Sério? Quanto tempo demora para fazer uma peça dessa? Ah, se for uma pessoa, eu mesmo não tenho muita prática, eu faço, mas eu gosto de trabalhar no barbante, na linha de seda eu não gosto muito não. Ela mas parece ser mais uma pessoa que em 2 dias faz. Você tá brincando? Faz. Ai, que linda, gente. Imagina só. Você é super bronzeada? Você é Cora? Bronze, com esse bronze que você tem? Sou apaixonada, né? Por ficar bronzeada. O que é muito bacana dessa peça é que ele é um coringa, tá? Então, tanto eu posso usá-la com uma combinação por baixo, posso jogar com jeans, com shortinho jeans ou com uma skinny jeans e trabalhar lindamente. Aí posso sair com uma peça dessa, né? Não preciso só ficar presa ao universo de praia, ao universo de piscina. Com certeza. Vamos sentar lá, Madalena. E o que mais que dá para usar nesse verão? O Cora, quando a pessoa que está viajando ou vai agora para o carnaval, né, para a praia, no crochê, a bolsa, aqui, eu já trouxe mais? A minha. Ah, olha aí. Veja bem. Essa é uma bolsa linda, tá? Cabe telefone, cabe celular. Então eu coloco. Posso colocar ela tiracolo, ó. E olha, você vê, viagem, você tá com o vestido em corino e a bolsa. Sim, exatamente. Não, ela não compromete absolutamente em nada. Aliás, eu sou muito fã do handmade, que é como a gente chama em moda, né? Todos esses trabalhos manuais. Por que que o handmade é tão bacana hoje? Porque ele traz todo aquele universo de produção que a gente não tinha mais. A gente começou a trabalhar muito essa coisa do industrializado e essa história do handmade retorna às origens de criação, sabe? Então, isso é muito legal. Você misturar uma peça, por exemplo, eu estou inteira monocromática, eu venho e misturo com uma peça, com texturas, né? Então, isso ficou muito cool em moda. Madalena, voltando ao que a gente viu no vídeo, né? Que a Tati foi visitar as amigas lá que fazem. E lá tem a avó, a tia, a prima, todo mundo fazendo junto. Chegou a amiga para crochetar junto. Então, aquilo ali faz parte do dia a dia de muita gente, né? Sim. Eu não tenho crochê na minha vida, mas ali você vê que é uma coisa do dia a dia. Mais de 10 anos que ela faz e ela trabalha com isso e ela ganha o dinheiro dela com isso. Sim. Na sua loja, você vê que a procura, como eu já te falei, tem muita gente procurando para Alzheimer, você disse isso tudo. Mas na hora de se vender o crochê, você acha que é um trabalho valorizado? Como ela disse agora, na moda, eles valorizam esse trabalho manual, né? Agora, fora da moda, você acha que quando alguém pega um trabalho como esse, você falou 2 dias para se fazer, é facinho. Facinho? Vai fazer para ver se é facinho. Vai fazer, papai. Né? É tudo bem, quem tem uma experiência, pega e faz. Ali, papapá, rapidinho. Mas é um trabalho manual, é um trabalho bem feito, tem uma energia, tem um tempo dedicado ali, tem um custo, tem tudo ali. Como que você enxerga isso, pelo que você vê todos esses anos das pessoas indo na sua loja? Eu a pessoa que faz, ela valoriza muito. Mas quem não conhece crochê, não valoriza, você entendeu? Eu valorizo muito, porque é uma peça nobre, gente. É uma coisa linda, entendeu? Então, em todo lugar que você vai, numa casa que tem um crochê, não tem um que não admira, você entendeu? É lindo, fica bonito. Então, faz 20 anos que eu tenho esse comércio e faz 20 anos que eu vendo crochê, você entendeu? Quem tem sua peça de crochê, guarda, porque todo ano volta o crochê, você entendeu? Então, quem tem, guarda. E você sente isso dentro das famílias? Sinto isso dentro das famílias. Ai, que gostoso, né? É, muito bom. E vai lá uma avó que depois vai com a filha, Vai bastante crocheteira lá, você entendeu? Legal, vai bastante. Muito bem. E no outro bloco a gente vai ver as famosas, as empresárias, as atrizes, quem é que tá usando crochê por aí, ok? O intervalo é rapidinho e a gente volta já já. E o
SBT e você de hoje está crochetando. E antes da gente continuar, eu tenho um recado para você que quer deixar a sua casa, a sua empresa muito mais bonita. É, quem sabe começar 2017 com os móveis renovados. Olha a dica, hein? Há mais de 12 anos, a Francis Móveis oferece beleza e versatilidade em seus gabinetes para cozinha, banheiro e móveis em geral, proporcionando a você, cliente, o que há de mais moderno e elegante. São diversos tamanhos e cores, como você está vendo aí, olha, para entrar em harmonia com a sua casa ou com a sua empresa. Os produtos são 100% MDF, material de primeira linha, hein? Proporcionando resistência e durabilidade. Você gostou? Quer ter um desses produtos Francis Móveis aí na sua casa? Então você vai fazer o seguinte, é fácil, só ir até uma loja de material de construção mais perto da sua casa e pedir. Eu quero um gabinete Francis Móveis. Se por um acaso você não encontrar, você vai fazer o seguinte, acessar o site deles, francismóveis.com.br ou ligar no 17-3217-7400. Anota aí, 17-3217-7400, que eles indicam uma loja mais próxima para você. Eles atendem São José do Rio Preto e toda a região. E você, lojista, que ainda não trabalha com os produtos Francis Móveis, é só entrar em contato que eles enviam um representante até você. Combinado? Fica a dica e vale a pena você conhecer, porque olha, 100% MDF é Francis Móveis. E a gente continua o programa e claro que tem mais peças lindas feitas em crochê. Eu tô ficando apaixonada, viu, Cora, por essas peças. E eu vou colocar mais crochê no meu guarda-roupa a partir de agora, viu, Madalena? Bom, isso é bom. Esses vestidinhos aqui, eu te conto que eu provei. Eu te conto que eu tentei, mas eu não consegui. Não consegui porque eles são PP. Mentira, eles são P. Mas não deu. Que coisa mais linda. Primeiro de tudo, a cor, né, Madalena? Sim. É uma linha mais colorida que a outra. Deixa eu colocar aqui. Vou até aqui sair daqui da bancada para te mostrar. Olha, Bruno, mostra esse vestido aqui. Gente, imagina só. Cora, onde eu posso usar um vestido desse daqui? Se você tiver ousadia, você consegue até numa festa com ele. É, né? Eu com pensei. Certeza, no, com certeza, com certeza. Você coloca um salto poderoso, um salto platinado, entendeu? Gente, todo metalizado, você pode mandar um colarzão. Ah, eu quero fazer um estilo. Eu posso jogar um casaco por cima, posso colocar uma jaqueta jeans, sempre. E pra fazer um vestido desse, Madalena, é muito difícil? Não é difícil. Você vai fazendo essas partes aqui, ó. E aí depois você vai emendando todinho ele. Como? Separado? É, como? É tudo separado esse aqui. Você vai fazendo essa parte aqui, ó. Essa mais gordinha? Isso. Aqui, tá vendo, ó? Aqui são as emendas. Você tá brincando? É. Aqui, ó. Aqui já é a emenda aqui, ó. Entendeu? Ah, esses nozinhos. É, esses nozinhos são as emendas. Olha só a Mira que não entende nada. É. Primeiro faz essas bolinhas. Isso. Depois faz as emendinhas. É, e depois vem emendando. Aí que bacana, gente. Daí você faz o que você quiser. Sim. Faz, um vestido, quiser uma fazer, blusa, isso. Vamos mostrar essa aqui. Quiser fazer até uma saída de praia nesse estilo aí, faz demais. Maravilhosa essa cor. Gente. Aliás, essa é uma das cores principais. Vocês mostraram as duas cores principais aí do próximo inverno já. Exatamente. Esse verde um pouquinho puxando mais pro folha, ele é. E esse rosê. Essa cor de malva, na verdade, né? É um clássico, viu, da moda. Então, não dá é? Pra usar. Dá pra usar de muitas formas, gente. É, uma das formas bem interessantes que hoje as meninas estão usando é pegar uma camiseta branca, uma regata branca, e colocar por baixo do vestido. Então, esse vestido é um que combina com isso. Fica olha muito aí, interessante. Fica muito bacana. Olha só. E uma peça dessa é muito cara? Não. Ele é um preço acessível? Preço é um acessível, preço que todo mundo possa comprar. Que beleza, entendeu? Né? Olha, só isso que é o melhor, né, gente? É. E não devia, né? Devia ser muito caro. Porque sim, um trabalho manual deveria manual. Ser muito mais valorizado. Exatamente. Não é, Madalena? Eu acho. Acho também. Deveria. Concordo com você. Deveria, sim. Porque, nossa, não é fácil, não, gente. Fazer um... Nossa, eu não consigo imaginar. Como que alguém consegue fazer? Bom, é praticamente enfim. Uma alta costura do não é, do handmade, né? Porque você faz, você nunca vai fazer exatamente, a menos que você faça com uma máquina, que existe esse trabalho hoje, é também feito por máquinas, mas é um trabalho exclusivo, né? Você não tem uma repetição de peça. Difícil você fazer uma peça igual a outra, exclusivo, né? Exatamente. Ô, Madalena, quantos pontos de crochê existem?
Aqui? Não, quantos existem? Ah, não, existe bastante. Nossa. Tem ponto alto, ponto baixo, mas a base do crochê é ponto alto e ponto baixo. O ponto alto que é aquele que a gente mostrou no... Esse, que você mostrou que é na primeira edição. Isso. E o ponto baixo? E o ponto baixo, você não faz as duas laçadas. Você faz só uma e já puxa a agulha. Que fica mais grudadinho. Isso, fica mais certinho. Mas esse que você tá fazendo aqui durante o programa? É o ponto alto. É o alto. Isso. Esse aqui é o quê? Esse aqui é ponto alto. É alto. Também. O alto todinho fica mais abertinho. Mais abertinho. Olha só. E o ponto baixo, ele fica mais fechado. Uhum. Quando alguém vai começar a aprender crochê, aprende... Primeira correntinha. Correntinha, que é só o cordãozinho, que é aquele que a Tati fez no vídeo. Exatamente. Aí depois, você volta já no ponto alto. Tá, aqui. Aí você vai trabalhar a peça todinha. Como esse tapete que tá no chão, sei, ele é feito todo no ponto alto. Todo em ponto alto, todo esse um tapete alto aí. Isso. É um ponto só. É um ponto aí só. E por onde que eu começo a fazer um tapete como esse, por exemplo? Eu começo do meio? Do meio. Sempre do meio, pelo sempre que eu vi? Sempre do meio, sim. E aí você vai crescendo. Isso, vai crescendo. Já pensou, Cora? Você se imagina fazendo uma peça como essa, Cora? Olha, eu até me imagino. Quem me conhece deve estar rindo nesse momento, está ouvindo eu falando isso. Somos duas, então. Porque eu vou ficar, por exemplo, se você me encomendar um tapete assim, eu acho que eu fico uns 3 anos tentando fazer. E por isso que eu acho que é um trabalho que tem que ser valorizado, sabe, gente? Realmente, exatamente, não é qualquer pessoa que faz um trabalho incrível assim. Então, e eu achei gostoso, Madalena, porque aqui nós tínhamos um tapete muito bonito também, mas um tapete mais moderno, cara de moderno, aquela coisa tal, né? Uhum. Que compunha aqui o estúdio. A gente trocou por esse. A hora que eu entrei aqui no estúdio hoje e vi esse tapete aqui, ele mudou a cara do estúdio e ele trouxe, sabe o quê? Aconchego. Sim. Ele trouxe uma cara de casa, uma de cara... casa. Não sei, um abraço, uma casa, uma cara de vó, né? Hoje muito gostoso isso. É, que verdade. Delícia. Essa coisa de trazer essa atmosfera de casa, esse ambiente todo fofo e aconchegante, eu acho que essas peças sempre trazem esse universo, né? E acho que é o grande ápice também da moda, não só da moda, mas de todo um vestuário, né? De uma evolução. Então, hoje a gente valoriza muito mais esse trabalho do que talvez aquela produção em escalas absurdas, assim, por exemplo, um fast fashion. Isso é muito prazeroso, você trazer esse ambiente, porque o crochê ele está em vários pontos, né? Não só na moda, ele está te envolvendo. Tem aquelas capinhas bonitinhas, você pode colocar um jogo americano, né, também hoje. Muito legal. E olha, aqui mais uma peça que eu quero te mostrar, um colete lindíssimo, gente. Sensacional. Olha isso. Que peça mais delicada. A delicadeza, eu acho que é o ponto alto do crochê. É. Né? É. Todas as peças ficam muito se eu delicadas. Quiser, sempre, por exemplo, se eu tiver em dúvida do que usar, crochê e jeans, combinação perfeita, universal, pode usar à vontade. Exatamente. Vamos sentar, Madalena? Vamos lá? Enquanto a Madalena senta ali, por gentileza, eu Obrigada. E a Cora vamos até mostrar umas fotos para você das famosas que usam o crochê, não é isso, Cora? É, vamos ver. Olha lá, ai que coisa mais linda, famosas tops, passarelas e tudo mais. Olha esse trabalho, gente. Ai, é demais. É uma alta costura, né? A gente fala até o crochê bandage, é bandage mesmo, porque é do francês, onde ele tem essa estrutura. Você está vendo que ele tem uma elasticidade, né? Ele tem um caimento bem diferente. É uma riqueza de detalhe, é uma obra de arte essa peça, né? Pode mudar, por favor? Olha! Olha outro vestido. Também, você nem fala que é crochê. Imagina. Você olha numa foto assim, você tem que olhar duas vezes para falar, puxa vida. É o rendimento de trama ali, né? Linda, esse linda, também, linda. Já vê, é uma linguagem um pouco mais casual. Linda. Né, que pode usar crochê branco, tem essa não de aumentar a silhueta, ela até pode aumentar Imagina. Proporções. É. Olha essa manga, extremamente anos 70. Lembrando aí o barroco, né? A gente trabalha muito... O inverno vem muito com essa referência do barroco. Acho que, inclusive, por isso, o crochê está muito em evidência. Pode mudar. Como ah, vai que ser graça. Extremamente jeanswear essa daí, né? Então, tô passeando, tô de bobeira ali. Posso usar uma blusinha. Uma saia inteira trabalhada. Sensacional. E tem muita ideia na internet, né, Madalena, para você usar, né? Ó, já faço uma linguagem um pouco mais estruturada, essa já, né? Olha, extremamente sofisticado.
Sensacional. Alverde aí aparecendo de novo. O curtinho. O nude, né? Um bege, os caques. Olha o rosê. Esse. Inteiro, né? Meu Deus. É, também, ó, referência, praia, referência, né? 70. Quer dizer, a gente fala muito do boho, né? Que é um estilo que lembra muito esse hippie, mas ele vai se mesclando, né? É, pode voltar um pouquinho, por gentileza? Na última que eu não vi? Aí é só a saia? É. Aí é só a saia, com a blusinha. Aqui, olha que coisa linda, adorei. Não, incrível, né? Pra você dia a dia, você pode trabalhar com uma saia dessa. Se você não curtir muitos comprimentos, você consegue ter um midi, um comprimento midi, né? Que ele vai pra baixo do joelho. A Juliana Paes aí usando em formato de saída, mas é a mesma coisa. Eu posso usar também essa peça pro meu casual, pro meu dia a dia. Claro que, assim, a gente tem sempre a preocupação do que vai usar por baixo. Então, se eu quiser, de repente, deixar a minha produção um pouco mais leve, mais solta, como você está usando, está com uma, ela já vem, né? No caso dessa, ela já vem. Você pode usar uma regata. Você pode usar uma blusinha de outra cor, por exemplo, para compor um movimento. A sua também movimento. Já vem ou você está com a regata? Não, eu estou com a regata. Está com a regata, sim. Olha. Olá, aí, eu posso usar tanto do mesmo tom da minha roupa, quanto, por exemplo, se eu quiser jogar um verde, se eu quiser jogar um amarelo, um lima por baixo para dar um destaque, um pink, por que não? Posso brincar com as regatas. E aí eu tenho várias produções dentro de uma mesma. Isso Ai, é interessante. Gostoso. Bacana, né? Show de bola. Espero que eu esteja te animando a colocar o crochê aí na sua vida. Seja ele como terapia, seja ele como uma fonte a mais de renda, ou então para você se animar aí e usar nas festas e nas baladas, por que não, né? Vamos para um rápido intervalo, a gente já volta e eu vou te mandar um beijo, porque, ó, meu WhatsApp tá aqui e eu não esqueci de você não, tá bom? É rapidinho, a gente já volta. E o SBT e você invadiu o mundo do crochê hoje. Eu tô adorando conhecer um pouco mais, espero que você também esteja gostando. Obrigada pela sua companhia, como sempre. E olha, sempre que eu dou uma dica, eu gosto que você aproveite, principalmente quando é uma dica que te favorece e também você faz o bem. Eu quero falar do SP Cap, então preste muita atenção, você que é de Presidente Prudente, Araçatuba e toda essa região. Olha, vocês não podem ficar de fora dessa. O SP Cap sorteando muitos prêmios nessa semana. Olha, o primeiro prêmio, R$10 mil. O segundo prêmio, uma moto CG 160 Fan. O terceiro prêmio, um Fiat Mobi. E no quarto prêmio, a nova Ranger cabine dupla. E ainda tem 10 giros da sorte no valor de R$10 mil cada. E para isso, basta você concorrer comprando esse certificado de contribuição aqui, ó, que tá na minha mão. Sabe quanto ele custa? Só R$10. Gente, é barato, não é? R$10 para você concorrer a tudo isso que eu te falei. E você ainda contribui com a Fundação Hospital Regional do Câncer Santa Casa de Presidente Prudente. Então já sabe, né? Para concorrer a todos esses prêmios, vá agora e compre o seu por apenas R$10. Gente, só R$10. O próximo sorteio será domingo agora, dia 5, às 9 horas da manhã. Então, boa sorte para você junto com SP Cap. Ok? Recado tá dado, hein? Então agora é só você aproveitar. E a gente continua falando aqui a respeito do crochê. A gente já mostrou o biquíni para você usar na praia, já mostramos várias outras coisas para você usar durante o dia a dia, aquele vestidinho bacana. E agora a gente vai mostrar também como você pode usar o crochê na sua casa. É verdade, que é onde a gente mais vê o crochê, não é verdade? Isso. Nas mesas, nos caminhos, em todos os outros lugares. Olha só, a gente já separou aqui... Ai, que gracinha, eu acho que eu começaria por aqui, sabia? Sim. Talvez eu acho que é uma das peças mais fáceis da gente fazer seria o redondinho. É onde eu me sinto, às vezes, mais à vontade. Você não acha, Cora, de fazer uma peça redonda, vai, por acaso? Mais fácil, né? Não sempre é. Pra gente, não sei porquê, né? A gente acho começa que... pelo meinho ali. Vai ali, vai ficando... O meu, acho que nunca ficaria redondo, mas enfim. É, eu acho a gente que sempre também. Acha que isso vai ficar redondo, é? Né? Eu fiquei pensando nessa pauta, eu até sonhei, sabia? Que eu tava crochetando essa noite. Eu falei pra você, né, Madalena? Eu falei, tava sonhando ali, mas falei, será que vai dar certo? Eu me vejo fazendo uma peça assim, por exemplo. Onde mais eu posso usar o crochê na minha casa, Madalena? Olha, esse aqui serve como um suplá, você entendeu? Põe o prato em cima. Isso, também, e serve para poder pôr numa mesa, você entendeu? Olha que peça linda, gente. E é uma peça, como a gente tinha falado agora há pouco, exclusiva. Sim. Ninguém vai ter um suplá igual o seu. Por quê? Porque foi feito por você.
Só que quem quiser aprender a fazer o crochê, não comece pelo redondo. Ah, Madalena! É o mais difícil. Sempre no retangular. É mesmo? Isso. É, sempre. Porque eu... É, sempre é reto, né? É reto, esse aqui é vai depender de... No redondo, vai depender de você. Se tiver embabadando, como elas, as crocheteiras falam, você tem que diminuir o ponto, você tem que comer ponto. Tá, então é o mais difícil. Então é mais fácil começar por um tapete. Sim, como esse. Como aquele ali. Ai, meu Deus do céu, Madalena. A gente pode tentar três mãos, eu, você e a Tati. A gente eu acho que se empenha, faz um programa, a gente tenta fazer com o auxílio da querida. O desafio que eu fiz para a Tati vai voltar contra mim. Vai. Esquece. Exatamente. Deixa quieto, gente, deixa quieto. O que mais que você trouxe aqui pra gente? Olha, eu trouxe esse jogo de banheiro. Ah, que belezinha. Né? Então, a corujinha, gente. Essa nossa, daqui, que pontão esse, hein? Isso. Essa daqui é da tampa. Tá. A tampa do vaso. Do vaso. Sim. Você encaixa aqui, entendeu? Ó. Isso, exatamente. Ó, que graça. É. E legal. Aqui são os dois tapetes pra você sim. pôr na pia, na pia e na frente do vaso ou do box. Do vaso onde do você, box. É. Entendeu? Show. E aí vai da criatividade, né? Isso. Vai da criatividade da pessoa. E aí, tudo isso a gente aprende em curso. E tem gente que aprende em revista. Tem gente que aprende sozinho, como a moça falou no vídeo, né? Ela aprendeu sozinha. É. Puxa, e por que não, né, gente? Você fala, ai, Mira, porque tem gente que reclama, viu, Madalena? Ah, oh, mas tem gente que reclama. Mira, não sei, eu não tenho dinheiro pra fazer curso de crochê. Você fica falando de fazer curso de crochê. É tão fácil. Quanto custa uma agulha de crochê? Nossa, 1,80. O quê? 2, tem, depende da marca, né? É mesmo? Uma baratinha pra eu começar, então, R$2? R$2. E uma linha pra eu começar, só pra eu testar ali, pra não fazer nenhuma peça bonita, mas só pra eu testar o pontinho? R$1,80, R$2 também. Então, sim. Com R$5 eu posso começar a fazer o meu crochê? Sim. Ó, aí, Cora. Gente, baratésimo, é uma arte, né? Não é? É com muito pouco, né, eu digo. Você tem, é uma tela, né? Você exatamente. Cria, é a sua tela de trabalho, onde você vai... desenvolver tua criatividade aí. Então, quer dizer, com R$5, ó, você pode começar a aprender. Você joga no Google como fazer crochê. Eu joguei essa semana. Tem lá uns videozinhos explicativos. Tem. Tutoriais. Tem passo a passo. Basiquinhos passo a passo. Você quer passo a passo? Você quer ir um pouquinho mais longe? Quer investir um pouquinho mais? Tem cursos. Com certeza tem cursos. E tem uma bordadeira, uma crocheteira pertinho de você que vai querer ensinar, não é? Com exatamente. Certeza. Você vai, e depois você pode montar um grupinho, como as três que a gente mostrou pra você no VT, e você fazer. E essa peça que tá na essa sua mão? Essa aqui é um caminho de mesa, Amira. Ah, que amor. Tá vendo? Olha. Não, eu falo que eu não sei se todas as pessoas são como eu. Sabe quando você fica não com peninha? Eu fico com peninha de usar de tão lindo que é. Eu tenho medo de manchar, de cair um pedaço, um pouquinho de gordura. Eu tô com dó de pisar no tapete. Sim, eu tenho dó. Peninha. Olha isso, gente. Que peça mais linda, né? Show de bola. Você que faz crochê, você tá falando, ah, Mira, tô cansada de ver isso. Mas você já faz crochê. Mas isso aqui, sabe o que é, gente? Quem é que mostra o crochê na televisão? Quantos programas de televisão mostram crochê? Quantos você viu no ano passado que mostraram crochê? Pouquíssimos. Isso aqui o que é? A valorização de quem faz o crochê, de quem está em casa agora fazendo crochê. Quantos artesãos não fazem crochê? Quantas crocheteiras? Crocheteiras, pode ser. Quantas crocheteiras não fazem crochê e não mostram na televisão, não tem a sua arte valorizada? Isso aqui é valorização de quem faz uma peça linda como essa daqui, gente. É, ó, deixa eu ver aqui. 1,60 m, isso. Pronto. Isso aqui não deixa qualquer mesa linda, Madalena? Deixa qualquer mesa, deixa. Qualquer ambiente bonito. Deixa, você não deixa, veja bem aquela mesa lá, ah, né? Ah, é? Vou mostrar a mesinha. Mesinha com meninos, aquela toalha. Antes que eu esqueça, olha que amor que ficou nossa mesinha ali. Dá só uma olhada, Renata. Vamos sentar, Madalena, por gentileza. Olha lá, o quadradinho tá sendo feito, olha lá, né? Tá indo, tá indo, tá indo. Tá indo. A nossa mesinha, que amor. Olha como deu vida pro nosso vasinho. Um simples caminhozinho ali, redondo, e o nosso vasinho foi completamente isso. Destacado, né? Valorizado em cima da mesinha de vidro. Olha que amor, muito bem, é isso aí. E eu gosto sempre de falar disso, Cora, porque muitas vezes nós estamos acostumados, né, todos nós, a comprar as coisas. Ah, preciso de tal coisa, bora pro shopping, bora pros grandes comércios, bora pros grandes centros. Você já está meio que acostumado a comprar sempre nos mesmos lugares. Ah, preciso dar um presente. Ah, vamos em tal loja. Tem tanto artesão que vem aqui no nosso programa, que faz coisas lindas com as mãos, com a sua energia, com o seu carinho,
que é tão gostoso a gente poder valorizar. E falei, por que não presentear essas pessoas com essas peças, com esse tipo de trabalho? Exatamente. A gente precisa fazer isso, né? É comprado precisa. Pequeno, que a gente diz. Você tem a sua loja há 20 anos, né? 20 anos. Então, olha que gostoso poder ir lá e te encontrar, saber que a gente vai encontrar o que a gente precisa, lógico. Que você vai ter a linha e tudo mais, não é? Que é esse trabalho de economia criativa mesmo, né? Não é? Eu valorizar aquele pequeno produtor, enfim, eu sou uma pessoa que realmente consumo os pequenos produtores, valorizo esse tipo de arte, né? Até porque sou filha de artista, né? Então, não tem jeito, a gente cresce. E só complementando aquele caminho lindo que eu vi ali, eu vi muito em Sergipe. Eu estive lá há 5 anos fazendo um editorial de moda e conheci. Porque, assim, elas trabalham com a renda, mas a renda, elas transformam esse fio da renda também. Elas são mais famosas por serem rendeiras, né? Mas elas transformam esse fio de renda no tricô. Então, você vê-las produzindo ali ao vivo, vestidos de noiva no tricô. Meu Deus. Eu fiz uma foto, que é uma das fotos mais incríveis, assim, que eu acho que eu nem tenho mais ela guardada, assim, uma pena. Mas acho que foi um dos lugares mais lindos. E, assim, o nosso Brasil é muito rico, né, em tudo isso. Então, acho que a gente tem que começar a valorizar mais essa superprodução dos artesãos, esse handmade, do que a gente só buscar lá fora. Né? Nós temos grandes produtores aqui. Bem pertinho grandes, da gente, né? Pequenos produtores, né? Exato. Tem uma perguntinha aqui para você, olha, da Angélica de Valparaíso. Beijo para você, Angélica. Ela quer saber qual o número da agulha, se o número da agulha vai bater com o número da linha. Sim, ela chegando à vendedora, ela pode, olha, eu quero fazer uma toalhinha. A vendedora já sabe indicar para ela qual o número da linha, tá, da agulha. Então, na própria loja, eu, ela por pergunta. Exemplo, o barbante, eu estou trabalhando com o número 8. Uhum. E a agulha é número 3,5, eu trabalho. Tá. Você entendeu? Porque o pontinho fica mais apertadinho. Vou mostrar ali, entendeu? Como ficou nesse pouquinho tempo de programa, ela já fez ali um retângulozinho. Muito bem. Madalena, obrigada por você ter vindo. Obrigada por ter trazido as peças. Parabéns, viu? Tá bom, obrigada a vocês, tá? Pela oportunidade. Obrigada. E eu quero dizer assim, lá na minha loja, desde uma toalhinha de pires até uma coxa eu tenho. Muito bem. Para oferecer o público. E quem se animou, pode ir lá na Vicky Bordados, que você vai encontrar tudo que você precisa. E Cora, obrigada também. Eu que agradeço poder, imagina, só uma contribuição para um trabalho tão incrível quanto vocês fazem. Obrigada. Já ganhou uma nova espectadora, uma cliente, vou lá, dá um pulinho, já vou querer aquele colete. Uhum. Obrigada, Mira, assim, é um prazer participar, obrigada, sempre, sempre. Muito obrigada mesmo. Valeu. Você de casa fica com Deus, um beijo grande para Lu Rodrigues, para Danila, para Joelma, para Cássia, para quem mais? Para o João, para todo mundo que mandou aqui um beijo. Maria Paula também, Célia de Buritama, a Tânia de General Salgado, a Laila e a Lívia. Obrigada por vocês terem mandado um beijo para mim e terem assistido ao programa. Fica com Deus, a semana só está começando. SBT e você com força total. Amanhã, meio-dia, eu te espero por aqui, ok? Um beijo, tchau!